Boa tarde, pessoal. Eu vou fazer um cuscuz de micro-ondas. Primeiro passo, a gente coloca massa de cuscuz. Segundo passo, colocar um pouco de tapioca. Agora colocamos um pouco de sal. E não tá saindo. Não, tá saindo sim, você não tá vendo. Tá bom. E segundo passo de água morna. E eu preciso de ajuda com água morna. Agora é só mexer. A bolinha tá caindo. Fala aí. E deixa a massa descansar com pão. Quando o cuscuz ficar pronto, a gente coloca o cuscuz na xícara. Agora, pessoal, vamos colocar no micro-ondas. Uns 40 segundos. Ah. Me ajude. E o zero? Qual zero? Vamos esperar. 40 segundos a gente espera. Ela vai abrir porque eu sou criança. Agora, pessoal, a gente vai colocar. Melhor vai colocar o cuscuz porque tá quente. Colocar ali. Ih, agora tem. E o que você coloca? O que mais gostar? Eu gosto com manteiga. Eu gosto com manteiga. E mais manteiga. Eu gosto com manteiga e com banana. Manteiga e com banana. Você gostaram, pessoal? Beijos e até a próxima. Beijo e até a próxima. Tchau. Delicioso. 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 Tá vendo, pessoal? É super rápido e delicioso.